sábado de sol, dia 16 de novembro de 2024, 57º dia da nossa linda engorda. Cheguei na praia por volta das 16 horas e vi que estava tudo funcionando com perfeição. Nada de paradas, a obra seguia a pleno vapor. Descendo a escadaria que fica do lado do Hotel Esmeralda e tem que ir com cuidado, pois tem algumas partes que estão quebradas. Fora isso, o dia estava ensolarado, lindo e não estava com tanto vento assim. Então, vamos ver o que deu para fazer hoje. Tenho certeza que tem muita coisa que eu vou dizer aqui no canal. Hello, hello, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Eu me chamo Carla Bel e tenho feito vídeos diários sobre a engorda da Praia de Ponta Negra, que fica em Natal, na capital do Rio Grande do Norte. Para aqueles que ainda não estão inscritos nesse canal, eu peço que se inscrevam, que ativem o sininho das notificações, comentem e que compartilhem essa nova história, esse novo capítulo da engorda mais bonita que se tem notícia aqui no Rio Grande do Norte, em Natal, na capital, justo na linda Praia de Ponta Negra, com muitos mais amigos, amigas e familiares. E simbora para a nossa história de hoje. Eis o nosso cantinho com as fotografias dos seguidores do canal. Na primeira foto temos a presença de Dinarte Maris, grande amigo e exímio piloto de drone. Na segunda imagem temos a senhora Joana Dark e vamos acompanhá-la em seu trabalho hoje. Na terceira imagem temos a senhora Ana Célida, certo? Que também é uma seguidora aqui do canal. E nessa última imagem temos o senhor Luiz, que é funcionário da DTA Engenharia. O vento atrapalhou um pouco o áudio, então eu vou comentar aqui o que a dona Joana falou comigo durante a nossa caminhada. O principal problema é o batente, que quando termina o calçadão, tem esse batente e fica difícil os carros poderem passar. Os carros dos ambulantes, no caso, poderem passar por ele para poder chegar até a praia. E vejam, não tem rampa, é uma escadaria, é outra grande dificuldade. A dona Joana havia dito que outros amigos dela, também ambulantes, não tinham reclamado da areia, que passaram sem problemas por ela. E eu até fiquei surpresa com isso, pois a areia da praia, dos hotéis, tanto do Aran Natalmar Hotel até o Sears, é bem fofinha e o pé afunda ao caminhar. Então eu queria saber a experiência dela usando essa areia da nova praia. Chegamos no primeiro ponto de dificuldade, que é o batente. Vejam a dificuldade de passar por aqui. E muitos deles são curtos, tem uns mais largos e outros mais curtos, o que dificulta descer um carrinho como o dela. E teve a ajuda de um senhor que viu a grande dificuldade que ela estava tendo e foi ajudando com ela,
levando o carrinho, ajudando a levar esse carrinho até a areia, até a parte de baixo. Então, para vocês verem as dificuldades, tá, que os ambulantes estão sofrendo com a nova praia. Lógico, eu acho, inclusive, que essa parte não é definitiva, é só uma parte temporária, porque depois devem criar, sim, rampas para que eles tenham acesso direto à praia, mas que as rampas não sejam tão íngremes. Elas têm que ser também suaves. Além da praia ter rampas para ambulantes, tem que ter rampas também para cadeirantes, porque com essa escadaria é impossível qualquer cadeirante tentar descer por aqui. Vejam a grande dificuldade que a dona Joana está tendo em descer o carrinho dela de picolé até a praia. Se não fosse esse senhor que se dispôs em ajudar, provavelmente ela não teria conseguido. Dona Joana finalmente estreando a praia. Gente, essa areia é realmente diferente. Tem a mesma granulometria, tem as mesmas conchinhas, mas ela é diferente da primeira parte, do primeiro quilômetro que foi liberado. É totalmente diferente. Aí eu fui saber com o senhor Luiz, que depois eu vou conversar com ele aqui no canal, tá? E ele me disse uma coisa bem interessante. Ele disse, sim, que essa areia é mais compactada, porque aquele primeiro quilômetro que foi liberado, o trator passou várias vezes, o que fez com que ela ficasse mais areada, mais fofinha. E essa não, essa já é bem compactada. É a mesma areia, porém, a textura, como é que se diz, a forma que ela foi colocada, que ela foi compactada, é totalmente diferente. Então eu sugiro que vocês vão até a praia, experimentem essa areia aqui, essa forma de compactação, certo, que foi feita nesse segundo trecho, e vão lá na primeira e vocês vão ver que tem uma grande diferença. E apresento-lhes o senhor Luiz, funcionário da DTA Engenharia, que eu já conheço desde o início dessa engorda que a gente vem trocando figurinhas. E é com ele que eu abasteço a minha casa com algumas conchinhas, porque ele é pegador nato. Eu nunca consigo pegar essas que ele pega, né? Então, de vez em quando, a gente troca as conchinhas também. Depois eu farei uma caminhada exploratória nesse novo trecho da praia. Agora vamos voltar para o nosso canteiro de obras. Aqui eu acelerei o vídeo para que vocês pudessem ver mais rapidamente essa atividade que eles fizeram hoje, que foi
pegar a conexão que está presa à linha de recalque e colocá-la mais para próximo às ondas, para receber a nova carga de sedimentos que viria com a draga que já estava voltando da jazida. Parece simples, mas é bem complicado, como vocês podem ver. Precisou de uma escavadeira e de um trator para poder relocar a tubulação e criar uma base para ela, para que quando chegasse o sedimento, ela tivesse onde despejar. Como ela estava deitada na parte de areia, ela não teria como fazer isso lá. Então, por isso que precisou desses veículos maiores para poder fazer o realinhamento dessa conexão e colocá-la numa parte que ficasse mais confortável para a saída do sedimento. Vamos agora dar uma olhada no trecho novo da praia. Nesse meio tempo, a draga Elbe chegou e já fez a conexão com a linha de recalque. Vamos ver agora na praia como está agora essa base que fizeram com a tubulação para ver se a areia está caindo justamente na área que eles queriam. Thank you.
Vamos agora subir o drone a 90 metros para vocês verem o espetáculo que é, lá de cima, a Praia de Ponta Negra. Então, se vocês gostaram dessa história de hoje, peço que se inscrevam nesse canal, deixem um like, comentem e compartilhem essa nova história, esse novo capítulo dessa história fantástica da engorda da linda praia de Ponta Negra em Natal, capital do Rio Grande do Norte, para muitos mais amigos, amigas, familiares e todos que amam essa terra potiguar, ok? Verei-os novamente amanhã. Um beijo e tchau!